O Papa apelou para maior solidariedade para com os 49 migrantes impedidos de desembarcar num porto europeu desde o final de dezembro. A Comissão Europeia garantiu segunda-feira que está em intenso contacto telefónico com vários Estados-membros para encontrar uma solução. Mas é vital que os países adotem a reforma da chamada legislação de Dublin, acrescentou o porta-voz. Esperamos sinceramente que, com a ajuda da presidência romena da União Europeia, possamos concluir esta importante vertente das nossas políticas de migração o mais rapidamente possível e, de preferência, antes das eleições para o Parlamento Europeu. Em causa está um pacote de novas medidas sobre a entrada e distribuição de requerentes de asilo elaborada em Bruxelas. Uma eurodeputada de Malta diz que a solidariedade é uma palavra vazia para certos governos. Temos de ver que haverá eleições europeias dentro de 5 meses e que os cidadãos exigem soluções claras para o desafio da migração. É uma pena ver governos de alguns grandes países a intimidarem países mais pequenos por causa das suas posições. O Parlamento Europeu está a analisar o refinanciamento do Fundo para Asilo e Migração na ordem dos 10 mil milhões de euros até 2027. Mas o dinheiro não será suficiente para resolver o impasse, diz uma eurodeputada italiana. O Conselho Europeu poderia alterar o regulamento de Dublin por maioria qualificada, mas determinaram que seria por unanimidade. Sabemos bem que nunca será possível ter unanimidade, mas o mais grave neste momento é que se fala como se estivessem em causa objetos e não seres humanos. Antes de tudo, devemos salvar vidas humanas. A União Europeia voltará a debater o tema da migração com maior detalhe numa cimeira com países da Liga Árabe no Cairo, no final de fevereiro.